So fucking what? Eu rimo é pra valer. Na improvisação não tenho medo de errar. Então escuta essa versão. É, e pega esse pão. Maldito rimar. Ele chegou aqui, da rima eu sou amante. Ele é o William, cabelo de barbante. Cabelo de barbante, olha só, improvisado. Cabelo de barbante tá até amarrado. É Paraguai, olha só o argumento. Se a skatista, mas não tem o talento. Então, a improvisação. Olha só o William, testa de amolar facão. Quando o xadrez, vocês vão dar. O cu é pra nós três. O que xadrez tem a ver com a rima, velho?